Camponesas, amantes ancestrais do lirismo pornô, amantes ancestrais do lirismo pornô, habitavam as margens do Danúbio, atraindo aventureiros eslavos, aventureiros eslavos, com suas grinaldas brancas, seus peitinhos de fora, seus penteios buquê de camurça escura. Essas mulheres criavam brancos pavões de rapina. Essas mulheres se alimentavam com a carne das fêmeas dos brancos pavões de rapina no cio. Há pouco tempo, nas eleições pro parlamento italiano, parlamento, parlamento italiano, parlamento, uma descendente dessas mulheres foi eleita. Do mesmo jeito, do mesmo jeito, grinaldas brancas, peitinhos de fora, penteios buquê de camurça escura, lirismo pornô das brancas fêmeas de pavão no seio, brancas fêmeas de pavão no seio. Quem é essa blonde magiá, deputada pornô? Quem é essa blonde magiá, deputada pornô? Ilona está na Itália, está no Berilão, não. Das fêmeas dos brancos, pavões de rapina. O seu corpo sobrevive o cio eterno das fêmeas dos brancos, pavões de rapina. O seu corpo sobrevive o cio eterno das fêmeas dos brancos, pavões de rapina. Lona está na Itália, está na Lerilona. Hungria, em Lona está na Itália, está na Lerilona. Hungria, em Lona está na Itália, está na Lerilona. Hungria, em Lona está na Itália, está na Lerilona. Hungria, grinaldas brancas, peitinhos de fora, penteios buquê de camurça escura, lirismo pornô das brancas fêmeas de pavão no seio, brancas fêmeas de pavão.